E boas, malta, daqui Xuntos, o Gamer, e hoje trago-vos aqui um vídeo da parceria que eu anunciei tanto no meu Facebook como no meu canal na aba da comunidade. Eu anunciei que tinha uma nova parceria com a Zep Austin. Bacanas, eu vou fazer aqui alguns vídeos e um deles vai ser sobre como digamos que alugar um servidor de 5M e instalar o VRP de uma forma extremamente simples e básica. Bacanos, na descrição deste vídeo e de todos os outros vídeos que eu irei fazer sobre a Zep Hosting, vai estar um link direto. Vai dizer qualquer coisa Zep e depois acaba com Xuntos Gama. E vai ter também na descrição do vídeo, vai ter também um código, que é um código que vocês podem usar, um código de desconto, ok? Vocês vão ter um pequeno desconto, não é muito, mas é uma ajuda e, pá, e qualquer tipo de ajuda, seja aquilo que for, é sempre uma ajuda. Eu irei fazer alguns vídeos, não sei quantos é que vou fazer na totalidade, mas pelo menos uns 3 eu irei fazer. E depois não sei se irei fazer mais com outro tipo de explicações, isso ainda não sei. Qualquer das formas, irei fazer neste momento. Vou fazer um vídeo de como instalar de forma super easy o VRP e vocês ficam com um servidor de roleplay com a base de VRP. Neste caso será o Dunco, que é o que está em parceria também com a Zep, ou seja, é uma instalação super simples de fazer. E então vamos agora para isso, ok? Vou-vos começar agora. Vou tirar a câmara, vou meter simplesmente eu a fazer as ações e a mostrar-vos as coisas através do site da Zep e vou tirar a câmara. Então, bora, malta, vamos até lá. Ok, malta, então já estamos aqui no site. Vocês não liguem aqui a esta cena aqui a dizer Xuntos o Gamer, ok? Porque isto é uma subconta, portanto não vão por aí. Não vão por aí porque isto é uma subconta. Este R aqui no código não existe, ok? É só Xuntos o Gamer sem este R aqui no código. Mas isso vai estar tudo na descrição, como já expliquei. Então a gente vamos aqui simular que vamos adquirir um servidor de 5M. Vamos lá então. Vocês vão aqui a Game Server, Cloud Game Server. Vamos já ver se isto já passou para alemão. Não sei porque é que me está a passar para alemão, mas tudo bem. Ok, então temos aqui vários servidores, mas isso pronto, a gente neste momento estamos a falar sobre 5M, a GTA V. Então temos aqui duas opções, nós vamos escolher o Linux, e eu já posso explicar porque é que vamos escolher o Linux. Vamos já ver. Ah, ok, então é assim, como vocês veem, eu tentei aqui tipo aqui uma estrela. E eles recomendam o Linux por causa de ter maior estabilidade com a conexão à base de dados, ok? Vocês podem escolher aquilo que vocês quiserem. Isto é super simples, ok? Mas eu já explico mais. Depois vocês podem aqui escolher o país onde vocês querem o servidor. Podem aqui escolher o número de slots. Aqui, ó. Bah, tá aqui. Normalmente 32, como é óbvio, né? E mesmo assim são poucos. Devia de haver mais, mas não há. Pelo menos por enquanto. Aqui vocês podem escolher mais memória. Isto tem custos adicionais aqui. Aqui vocês podem escolher o CPU mais potente, caso vocês queiram. Mais uma vez, eu volto a referir, tem custos adicionais. Aqui vocês podem escolher uma proteção melhor de DDoS. Depois aqui tem o tipo de contrato que vocês querem. E aqui tem os meses que vocês querem ou algo assim. Deixem-me só confirmar se isto está mesmo em inglês. Ok, vamos. Vocês depois aqui escolhem e aqui escolhem o tipo de pagamento que vocês querem, ok? Vocês escolhem o tipo de pagamento que vocês querem. Vocês chegam aqui, fazem aqui assim, fazem aqui assim. Aqui vocês vão ter o tal código que eu falo, ok? Eu não o posso usar, como é óbvio. Vocês escrevem aqui aquilo que eu estava a referir. Vocês chegam aqui, escrevem Xuntos o Gamer, fazem aqui Redeem. E ele vai fazer aqui uma coisinha aqui e vai-vos dar o desconto sobre este preço que aqui está. Pronto. Depois vocês podem pagar com várias, pá, tipo cartão de crédito, PaySafeCards,
Bitcoins, PayPal, blá, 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 epá, várias cenas, ok? Pronto. Mas vamos então agora mostrar, faz conta que eu aluguei o servidor, coisa que não aluguei, né? Porque eu já tenho aqui, como eu expliquei, eu fiz uma subconta para mostrar só os servidores que eu quero realmente que sejam mostrados, porque são dois servidores mesmo, unicamente e exclusivamente para este efeito de gravação. E nós vamos então aqui para este, que é este que nos interessa. Vamos entrar aqui, Show Game Server, e vamos aqui bombar, ok? Pronto, aqui vocês vão ter o espaço que está a ser usado, o status, o IP, o nome do servidor, isso depois eu já explico também onde é que vocês fazem essa treta toda. Aqui vocês têm, quando o servidor está ligado e quando está lá os jogadores, vocês veem quantos slots estão em uso aqui, neste sítio, quantos slots estão em uso, aqui qual é a RAM que está a ser usada, e aqui é o esforço do CPU, o quanto está a ser usado. Aqui vocês vão ter aqui várias abas, ok? Vão ter aqui várias mensagens, os logs, os eventos, aqui as interrupções que o servidor tiver. Aqui vocês vão ter algumas FAQs, algumas questões que podem vos ajudar, que eles têm aqui algumas coisas. Aqui vocês vão ter as settings, por exemplo, a gente vai às settings, ok, malucos? Vamos às settings. As settings são importantes, porquê, bacanas? Porquê? Imaginemos. Aqui, se vocês tiverem uma custom key, o que é isto? Isto é tipo, se vocês forem, entre aspas, patrocinadores ou que estejam no Patreon, ou como é que isso se chama, do 5M, vocês, se tiverem, vá, digamos, lá a contribuir para o 5M, eles atribuem umas keys. Aqui vocês vão meter as keys e vão ter algumas funcionalidades, ok? Mas aqui é muito importante porque vocês aqui mudam o nome do servidor. Vamos deixar estar como está, mas se vocês quisessem meter servidor epá, do Zequinha, vocês escreviam aqui servidor do Zequinha, e este aqui normalmente é que conta, não é o que está no server.cfg, ok? Que não é o que está aqui neste, é este aqui. Este aqui é que vai contar. Mas vocês podem editar também corretamente lá no server.cfg. Aqui é a password da ARCon. Isto não interessa para nada porque este servidor depois vai ser apagado. Aqui nós vamos a uma coisa que é importante, ok? Aqui vai ser importante o tipo de linguagem que vocês vão escolher. Eu por acaso já ajudei pelo menos uma ou duas pessoas que vi uma vez num Discord onde eu estava, que elas estavam com dificuldades, que não lhes aparecia determinadas coisas quando entravam dentro do próprio servidor. E tem a ver aqui com a linguagem, ok? Se vocês lá no vosso base.lua, se vocês ou no client, agora não me lembro de cabeça se é no client, se é no base. Mas acho que é no base, é no base.lua. Se vocês estiverem no base.lua a ler, a dizer que, por exemplo, o QBR, imaginemos isto, QBR, e aqui tiverem EN, ele não vos vai aparecer determinadas coisas. Ou seja, o que está escolhido no vosso base.lua é o que tem que estar aqui. Se não tiver, não vai ler determinadas coisas dentro do servidor. Portanto, neste caso deste pack, que é o pack Dunco VRP, ok, é o pack do Dunco, vocês vão ter que ajustar para o tipo de língua que está aqui. Se bem que eu acho, exatamente, está aqui, PT. Portanto, vocês aqui escolhiam, eu vou até aqui meter, eu vou meter PT, ok, vou meter PT e vou dar Save, ok, bora lá. Vídeo vai ficar uma bequinha extenso porque eu tenho que explicar as coisas aqui à maltinha. O que é que a gente aqui temos? Temos as configs. Temos aqui as configs. E aqui nas configs nós vamos ter aqui uma coisa que é muito importante. Eu vou tentar aqui que isto apareça tudo. É, isto está a demorar um bocadinho de tempo. Eu vou-vos tentar explicar. O vídeo vai ficar extenso, assim um bocadinho grande, mas já sabem como é que é. Eu não sei se isto já estará a dar. A gente vai tentar fazer aqui um. Ah, é capaz de não estar, ok. Por acaso está, por acaso está. Mas a gente já vamos voltar aqui.
Aqui vai ter várias funções, vai ter aqui várias coisas. Por exemplo, aquilo que eu vos estava a falar aqui, de alterarem aqui o nome também, alteram no outro campo do settings também. Aqui o que é que vai ter mais? Aqui vai ter para vocês alterarem o logotipo, ok? Neste caso, como está a ZEP 96x96.png, vai sempre aparecer isso. Mas vocês podem meter aqui, por exemplo, tipo um PNG que diga Zequinha, por exemplo, .png. Vocês têm que meter esse logotipo, esse PNG tem que estar lá também na zona onde correta, que eu não sei se farei vídeo a explicar essas coisas, ainda não sei. E depois ele vai ler o vosso logotipo. Aqui vocês, por exemplo, escolhem se o servidor vai ficar visível ou não, ok? Para toda a gente ver o servidor online. Mas aqui este campo é também bastante importante, malucos, porque se vocês meterem aqui um asterisco aqui, um asterisco não, um cardinal aqui, aquilo que vai acontecer é que algumas pessoas vão conseguir ler, por exemplo, o IP de todos os jogadores que estão dentro do servidor. Vão conseguir ter acesso com determinadas ferramentas a todos os IPs de todos os jogadores que estão dentro do servidor. Portanto, eu recomendo a todos aqueles que têm servidores que coloquem exatamente como está aqui, ok? Verifiquem isso. Aqui é o lá está, é o número de clientes máximos. E neste caso, na ZEP não é necessário porque tem a parceria com o 5M. Aqui abaixo seria, num outro campo, seria a chave que vocês tinham que registar através do site do 5M, mas na ZEP não é necessário. Pronto. O que é que temos aqui mais? Aqui é uma outra aba que se vocês quiserem trocar o tipo de jogo. E agora vamos aqui às resources. As resources é uma aba muito importante e é importante para aquilo que a gente agora queríamos fazer. Ou para aquilo que a gente quer fazer. O que é que a gente quer fazer? Bem, primeiro passo, bacanas. Primeiro passo. Tem que instalar o MySQL Async, ok? Este é já. E a gente vamos já instalar isto. É já. Instala. Isto é super simples, bacana. Qualquer gajo consegue instalar, fazer um servidor de 5M. Depois os outros passos mais para a frente, aí é que é outra história, ok? Essa é que é outra história. Ok, como vocês viram, super easy, super fast, não tem nada que saber, ok? E depois vocês aqui têm várias opções. Nós neste momento vamos escolher esta opção porque vamos para o VRP, ok? Vamos aqui para o VRP. Então vamos aqui meter o pack do Dunk, neste caso, porque pronto, cada um tem. Vocês podem ter o vosso próprio pack, vocês podem ter o vosso próprio servidor, ou podem, para aqueles que querem criar um servidor muito rapidamente, de uma forma super simples, super easy, vocês têm este pack que é uma parceria do Dunk com a ZEP, e vocês chegam aqui e fazem assim: install, ok? Vocês vão fazer install, está de aparecer aqui, deixa lá ver. Vai aparecer aqui uma barra de progresso, se eu não estou em erro, ok? Deixa eu ver. É, está a demorar um bocadinho, a gente vamos ter que esperar, como é óbvio, né? Vamos ter que esperar que isto instale. É capaz de demorar uma bequita. Vamos lá ver. Anda lá. Ok, como vocês verem, estão aqui a ver, aliás, tem aqui a barrazinha de progresso, ok? Ele está a instalar e ela há de dizer quando isto estiver tudo aqui, tudo como deve ser. Okay, vamos lá ver. Depois, vocês, enquanto isto está a instalar, eu vou-vos aqui mostrar aqui mais coisas. Depois aqui, vocês têm aqui o Restart Planner, que vocês podem criar automaticamente planos de restart ao servidor. Aqui, muito importante, vai dar o acesso à base de dados. Aqui é para fazerem backups. E aqui, este eu não vou mostrar, porque este iria aqui mostrar dados que eu não quero que sejam mostrados. Vamos já ver, isto ainda está a instalar, a gente temos que ter paciência, né? Digamos assim. Isto é um processo super simples de ter um servidor, de uma forma mesmo muito muito fácil, ok? Mas vocês tenham em mente que o servidor está configurado, vá com uma base, digamos que simples,
Tudo um cu, evidentemente que vocês depois têm o vosso trabalho pela frente. Ok, ele diz aqui que o pulo que tá feito, está instalado. Vocês depois aqui têm aqui estas opções, que é quando o Dunco, ele, digamos que faz alterações, isto automaticamente faz o update e grava. E isto depende daquilo que vocês querem fazer. Se vocês forem aquelas pessoas que querem ter o pack do Dunco e depois a partir do pack do Dunco vocês começarem a progredir e a fazer as vossas alterações, eu não sei se é boa opção ter isto aqui. Eu penso que eu não teria, ok, eu não teria esta coisa, mas isso depende daquilo que cada um quer fazer, ok? E aliás, isto tem aqui a dizer exatamente aquilo que vocês precisam de saber, pois vocês também têm que ler e também se tentar, vá, digamos, instruir uma beca. Ok, vamos aqui à aba da data das bases de dados. Ok, vamos lá aqui. Ok, aqui vocês vão ter o acesso à vossa base de dados. Aqui tem o link ou o endereço do servidor da base. Aqui tem todos os campos que são necessários para vocês. Neste caso, vocês já têm tudo configurado, não é preciso, mas pode ser necessário alguma coisa e vocês têm aqui. Aqui vocês têm este íconezinho aqui, se vocês carregarem, vai dar diretamente ao site da base de dados, onde vocês vão ver lá tudo, os users, tudo. Tem mais informações todas da base de dados do servidor. Aqui é onde ficam gravados, digamos que os backups da base de dados, onde vocês podem escolher quando vocês querem, digamos que faça o auto backup. Eu recomendo que vocês tenham isto ligado e que isto vá fazendo backups, que depois vocês vai desaparecer aqui uma lista de backups que ele fez. Mais, deixa ver mais. Ok, backups. Vocês aqui têm a aba dos backups. A aba dos backups. Neste caso, está aqui a aparecer 56% porque eu tenho backups feitos. E basicamente aparece isso. Vocês chegam aqui, isto vai-vos estar para aí a 0%, provavelmente, que se vocês forem da primeira vez clientes. Mas vocês chegam aqui a fazer o backupzinho. Se vocês tiverem algum problema, o backup vai aparecer aqui, eu não vou fazer. Vai aparecer aqui uma lista e vocês vão carregar aqui no íconezinho e podem fazer restore. E ele vai colocar o servidor exatamente tipo há umas horas, à data que vocês fizeram o backup, por exemplo. É exatamente isso. Vocês imaginem que fazem hoje um backup e amanhã vocês vão mexer no servidor e arrebentam com o servidor todo. Vocês não precisam de reinstalar tudo novamente. Vocês chegam aqui, fazem restore e ele vai exatamente meter o servidor naquele momento em que vocês tinham feito o backup. Bem, bacanas. Basicamente é isto. Vamos aqui para o dashboard novamente. E para o dashboard. E é assim, vamos iniciar o servidorzinho. Vamos iniciar aqui e eu depois vou lá entrar. Vamos aqui meter start. Vamos ver aqui, depois eu já vos quero aqui também mostrar aqui mais umas coisas. Ela às vezes demora um bocadinho porque ela depois também tem que criar a cache, e tem que iniciar as resources. Neste caso, eu penso que as resources não vão ser muitas as que vão estar a carregar, porque isto é um pack inicial do Dunco. Eu não sei quantas resources vai estar a carregar do Dunco, não faço a mínima ideia, mas a gente também já podemos ir ver essa parte mais à frente, ok? A gente podemos ver. Ok, ele já iniciou o servidor, está aqui certinho. Vocês veem que ele aqui neste momento está a puxar muito, mas isto já vai baixar. Isto vai baixar porque ele neste momento está a carregar tudo. Olha, vem a baixar. Ele está a carregar tudo e enquanto ele está a carregar, eu vou-vos mostrar aqui. Vocês têm acesso à consola. E vocês, como podem ver, neste momento ele carregou. Olha, temos aqui, por exemplo, esta resource. Ele não está a carregar, está aqui um erro qualquer aqui no próprio pack do Dunco. Está aqui um erro porque ele não está a conseguir ler esta resource. Ou a resource não está carregada no servidor, ou então está mal escrito alguma coisa no CFG, no server CFG. Aqui tem outro, tem aqui outro erro aqui, tem aqui outro erro. Eu não sei se a Zep sabe disto, mas isto também é fácil de corrigir, ok? Pronto,
Ele carregou aqui as resources. Está tudo certinho aqui, ok. Pronto. E nós vamos agora só aqui mostrar aqui uma coisa. Vamos às configs. Ele já está a baixar cada vez mais aqui o CPU usage. Ele está a baixar cada vez mais. Nós vamos agora aqui tentar aqui. Eu não vou desligar o servidor porque eu não vou fazer aqui. Ok, vocês veem que isto agora já está diferente, já tem aqui alguns dados, já tem aqui alguns dados e vocês podem ver aqui que ele já tem aqui as resources. Vão ver aqui as resources todas. Vocês têm que meter start não sei quantos, start não sei quantos, pá, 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 pá. E deixem ver, eu até vou ver se ele se encontra aqui. Cá está. Esta resource aqui, o start K9, provavelmente ela está a carregar, mas provavelmente ou não está. Lá não foi descarregada para, pronto, para o servidor em si, ou então o nome da pasta não é exatamente este, não é K9. Imaginem que é K9 underscore, por exemplo, e ela não vai ler, tem que estar a pasta da resource tem que ser igual àquilo que vocês carregam aqui. Pronto, e depois tem aqui estas resources todas e bebebebebebebebe, e eu penso que daqui não é preciso muito mais. O que é que a gente agora vai fazer? A gente agora vai aqui tentar entrar, vamos tentar entrar já dentro do servidor. Eu vou tentar capturar essa parte, como é óbvio, né? Ok, bacanas. Nós agora vamos aqui diretamente aqui ao Direct Connect e vamos meter aqui um IP. Vamos meter o IP do servidor. Cá está, tem aqui zposting 5m. Ok, e nós vamos entrar. Vamos entrar. Ele está a carregar as resources todas, como vocês podem ver. Ele vai carregar tudo e se estiver correr tudo bem, nós vamos entrar aqui sem problema nenhum. Okay, isto não tem aqueles loading screens, isso tudo, porque isso depois são coisas que vocês têm que fazer, ok? Isto, como eu digo, isto é o pack que está incluído na ZEP, o pack do Dunco, ok? É uma parceria que o Dunco tem em que está adicionado este pack. Isto é super easy de vocês fazerem, ok? Super easy, não tem nada que saber. Pois, vocês quiserem, também na descrição do vídeo, vocês podem meter se vocês querem que eu faça mais coisas sobre isto. E como vocês podem estar a ver, este é o pack de default, é o pack que está na ZEP. Ok, como vocês podem ver, este não é o meu servidor, não tem nada a ver. Este é exatamente o pack do Doom. Eu nem sei aqui, vou-vos dizer que nem faço a mínima ideia como é que é o telemóvel aqui, mas já agora estou curioso e vou ver. Tem aqui vários blips, eu não sei muito para que é que são este servidor, estes blips. Atenção uma coisa, vocês convencerem sempre os primeiros a entrar dentro do servidor para vocês serem o super admin. Ok, este. Ora, por acaso o coisa até é igual ao que eu tenho. Pensava que fosse um outro que ele chegou a ter. Ok, vocês podem ver, eu vou sair daqui, pois vocês têm várias opções aqui. O servidor está todo configurado, vocês podem ver. O servidor está todo configurado, nem aí. Servidorzinho com trabalhos, com tudo e mais alguma coisa. Pá, eu não sei muito bem quais são aqui as cenas que aqui estão, porque não faço a mínima ideia. Nem sei para que é isto, para que não é, mas até está bastante fixe, ok. Está bastante fixe, vocês podem ver. Não sei quais são os trabalhos que ele terá também aqui colocados. Qualquer das formas, como vocês podem ver, servidorzinho de forma fácil, super easy, aqui configurado. Eu vou sair e. Bacanas, basicamente é isto. Vocês ficam com o servidor feito de uma forma super simples. Que vocês aqui também têm acesso aqui a vários ruas e ficheiros que vocês até podem alterar. Este aqui é bastante importante. Aliás, eles são todos importantes, ok? Eles são todos importantes. Eu penso que este aqui até vamos aqui ver, antes de acabar o vídeo, vamos aqui ver se este é o tal. Não, não é este. Acho que não é este. Exatamente, é este aqui. Ok, bacanas. Para que é que este. Era isto que eu queria vos mostrar. Este ficheiro é importante porque, como vocês veem aqui, 7
Ele diz aqui, escolhe a tua linguagem aqui. Então aqui é a tal cena que eu vos falei. Vocês convém o que aqui tiver tem que estar exatamente aqui no settings. Aqui, eu vou-vos mostrar. O que ali tiver é o que tem que estar aqui, bacanos. Aqui. Se não tiver igual, isto vai atrofiar. Tem que estar o que está aqui, tem que estar ali no base. Está aqui nas configs. Ok? Está aqui nas configs. Isto agora vai demorar novamente a carregar. Vocês podem editar, as cenas que estão aqui vocês podem editar, desde o cliente, boa. Porque vocês vão precisar de editar, se vocês quiserem desenvolver o servidor, vocês vão ter que editar esta treta toda. Ok? Desde o Missions, desde o Base, na partida não é preciso alterar aqui assim nada. A não ser que vocês queiram alterar a linguagem. Por aquilo que eu estou a ver, ele aqui até faz direto. Aquilo que vocês escolhem ali, por aquilo que eu estou a perceber, aquilo que vocês escolherem aqui, ele automaticamente vai escolher na instalação. Ok? Eu há coisas aqui que não bate bem certo porque não, as minhas cenas são um pouco diferentes dos meus servidores. Portanto, não bate muito. Portanto, vocês escolherem aqui PT, na instalação eu penso que ela vai instalar em PT logo diretamente. Pronto. Bacanas, é isto. É o servidor, eu vou parar o servidor. Super simples, parar o servidor. Como vocês podem ver aqui, o uso do servidor está nos 7%, aqui está nos 3%. E basicamente é isto. Vocês. Aqui com o Zap vocês conseguem ter um servidor de uma forma fácil e epá, depois vocês têm que fazer a vossa parte que é desenvolver. Como eu já referi, o meu código, se vocês quiserem alugar servidores na Zap, vocês vão pelo meu link que eu vou deixar na descrição do vídeo e vai lá ter um código. Esse código aí vai-vos dar descontos na Zap. Bacana, espero que vocês tenham gostado. Deixem na descrição o vosso feedback em relação a isto. Se vocês querem mais vídeos sobre isto, e é tudo, bacanas. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma forma também de tentar que vocês tentarem perceber como é tão simples ter um servidor de 5M hoje em dia. É muito mais simples de quando eu comecei nisto. Muito mais simples. E aqui com o Zé Pé, super, super fácil, ok? Super fácil mesmo. Bacanas, é o vídeo de agora. Vai ser, é isto. Mais tarde, possivelmente, vão aparecer mais vídeos. Grande abraço, fiquem bem e tudo de bom para vocês.